quero ser respeitada torcendo pelo meu time. Quero me sentir segura indo ao estádio, seja sozinha ou acompanhada. Eu só quero assistir ao jogo sem receber cantadas ou qualquer tipo de violência. A minha paixão pelo futebol não pode fazer de mim uma vítima. Nós, torcedoras, nos recusamos a aceitar qualquer tipo de violência nos estádios. Onde tem respeito, a violência não entra em campo. Ministério Público de Mato Grosso.